ni mwokozi wangu, tena ni kiongozi wangu, ananipenda leo kuliko jana. Baraka zake hazikuishi, si kama binadamu badiliki. Ananipenda leo kuliko jana. Deus em sua perfeição une propósitos e chamados. O tempo é dele e é perfeito. Estamos cumprindo nosso tempo em Moçambique e após 20 anos nos deparamos com um grande conflito tribal armado. Foi assim que então nos refugiamos no país vizinho e pela primeira vez pisamos aqui em Tanzânia. No tempo que nós ficamos aqui em Tanzânia, Deus falou muito comigo no alto de uma montanha. E ele disse assim: eu trarei você e tua esposa para alcançar povos ainda não alcançados. Ao mesmo tempo, Deus também falava comigo: você virá para amar e sentir as necessidades deste povo. Mas não é só isso, você virá para falar que existe vida e vida na eternidade. Em 2017, nós viemos à Tanzânia para cumprir o chamado em obediência a Deus. Nessa primeira fase, nós viemos para adaptação, aprendizado da língua, imersão na cultura e relacionamento com o povo. E logo nos primeiros momentos, nós nos deparamos com tristes realidades, onde crianças, mulheres nem sequer são contadas. E então Deus movia o nosso coração para pregar o Evangelho e trazer dignidade para este povo. Iniciamos um trabalho evangelístico com o filme Jesus na língua local. Crianças têm sido alcançadas através das gincanas esportivas. Realizamos palestras de higiene e saúde para as famílias. Queremos fazer treinamento e capacitação bíblica para pastores e líderes locais. Tudo que estamos fazendo tem um objetivo: levar Jesus Cristo a esse povo. Ainda temos sonhado mais alto, pois nessa região há muita falta de água e nós queremos furar poços artesianos. Também queremos entrar nas escolas para trabalhar com as crianças e assim formar nelas o caráter de Cristo. Nós também queremos ajudar na formação de novas igrejas para a expansão do Reino de Deus. Estamos aqui em Tanzânia cumprindo sim o chamado que Deus confiou em nossas mãos. Porém, tudo que aconteceu até aqui só foi possível porque Deus levantou um exército para nos ajudar na intercessão e no sustento financeiro. E hoje queremos deixar dois desafios para a sua vida. Você, que já faz parte desse exército, muito obrigado. Mas te desafiamos a seguir conosco mais uma milha. A você, que ainda não faz parte, nós queremos te desafiar a ser resposta de Deus para chegarmos ainda mais longe através das suas intercessões e do sustento financeiro. O desafio é grande. Porém, juntos, como um cordão de três dobras, não seremos abalados. Mungwa Kubariki! Eu passarei uma única vez por este mundo. Eu passarei por esta terra uma única vez. E se tiver uma palavra, uma ação a ser realizada, possa eu, Eduardo Leme, eu, Ione Leme, falar, executar para a glória de Deus. Porque eu passarei por esta terra uma única vez.
mas quero deixar na vida de pessoas as marcas de Cristo, a fim de que povoem os céus na eternidade. Eu sou independente.